Eu queria entender o que não, a gente tem que saber o que ela vai fazer. Então, deixa eu lhe falar. Diante das provas que nós já coletamos aqui no hospital, a gente vai fazer uma presa flagrante para o senhor, Eu vou conduzir o senhor, nós vamos conduzir o senhor para a delegacia agora. O senhor tem direito a permanecer em silêncio, fazer contato com o advogado, e a princípio, porque ele desculpa. Isso. Tá, o senhor vai precisar acompanhar agora a delegacia. É prisão flagrante, porque o senhor foi detido logo depois do fato. Há provas. Não, claro, senão não efetuaria essa prisão em flagrante, dessa forma. Tá? Então vamos lá. Vamos para trás. O senhor podia dizer que se tiver com o doutor?